Bom dia, meus amigos. Vou fazer esse vídeo aqui para vocês do YouTube, se vocês querem me assistirem, peço que sim do sininho. Aqui, para quem não conhece, é o Parque Municipal de Crisóptero. Essa fonte leva o nome de Ribeiro. Meu bisavô é dessa região aqui, morava aqui perto, já se foram. Ela tem resistência, eu acho que ela é do começo de Crisóptero, que é uma baixada que mina água, uns pés de ave grande. Aí preservaram, agora fizeram um melhoramento, né, aqui para preservar essa fonte. Fizeram um parquezinho aqui encostado, ó, pro povo que gosta de fazer caminhada, vir para aqui, se aquecer aqui, ó. Ficou maravilhosa esse trabalho aqui dessa administração aqui desse novo governo. Enviaram verba e aí fizeram esse parquinho aqui, essa fontinha, querendo o povo beber água de primeiro, tomava o banho, lavava carro, lavava o cavalo. É tudo aqui. E aí fizeram uma melhoria. Ficou lindo, né? Ficou mais agradável. Quem gosta de caminhar aí por a mata aí adentro aí, ó. Não tem ver medo de cobra. Se tiver de cobra aí, o jacaré aí dentro deve ter alguns, né? Não tiver medo. Temos aqui essa casinha cobertura para o palestrar. Aquele coisa ali para o povo fazer exercício. Interessante esse pé de pau aqui, ó. Tem essa cava aqui que dá para o povo passar chuva. O povo passar chuva. Tá vendo? É centenária também. Ninguém nem se faz base. Quantos anos tem esse pé de gameleira aqui? Que é o povo passar chuva. Tem um lugarzinho aqui bonitinho, ó. Luminento. Passaram alguma coisa aqui que ficou bonito. Luminento. Coisa luminento. Não é. Dá para passar uma chuva aqui, duas ou três pessoas. Essa cava aqui dessa árvore. Aí, parquezinho. Fazer exercício. Aqui esse é osso. Tem a guarita ali, o portão. Aquele nome lá, ó. Parque do Ribeiro. Então, aqui é a chegada. Eu entrei por um lado. Então tava fechado, eu passei por um lado. Pois é. Quem quiser conhecer Parque de Crisóptero, Bahia, é esse aqui. Centenário, né? E ficou muito bonito depois que fiz essa melhoração. Aqui fica na saída indo para Cajuitiba. A direção